Olha, tá crachando? Deixa eu ver. Tá crachando, pô. Eu te ponto cabeça. Olha, eu te ponto cabeça. É. Ponta cabeça, ponta cabeça. Deixa eu virar. Toque pote. Não. Continuar. Olha aí, tipo uma peça, galera. Tipo uma peça. Vocês estão feito certo, porque eu não. Essa câmera tá aí. Se eu virar assim. Agora sim melhorou. Vocês estavam feito aí, certo? Comenta. Faz teste. E até mais, galera. Se inscreve no canal se tiver gostado, né? E até mais.